Eita porra! Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Replay instantâneo. Só rajada de pipoco, atenção bando de louco. Chamada de cotoco, rally, fumo, infantaria. Só rajada de pipoco, frau. Qual será o estratagema? Prepare suas gemas, levante enfermarias, que essa porra não é arena. Tem guerreiro, tem fazenda, festival é só uma lenda. O importante aqui não é W, é que você aprenda. Faça tropas de uma vez, migrando de mês em mês. Tem os abusa viciado em comer carne de chinês. A maior guilda do Lordes, e o amigo deu o papo. Não é L, não é NEP, então é vapo. Atenção, bando de louco, chamada de cotoco. Rally, fumo, infantaria, só rajada de pipoco. Atenção, bando de louco, chamada de cotoco, rally, fumo, infantaria, só rajada de pipoco. Pra recrutar é só pneu, falar com sugar, mel e cap. Se passar na entrevista, sua prova é rally party. Que o Nest convocou com NPS, é uma família. Pra quem desacreditou, é W, formação de quadrilha. Alô, alô, bando de louco, só santo do pau oco. Se mexer com a elite, teu castelo pega fogo. Medo não habita aqui, é só abalo sísmico. Rally, fumo, infantaria, herói lendário e sete mítico. Mas se troca falange, a tropa muda no caminho. Não adianta mandar em coleta e nem esconder em ninho. Então vem cá, que hoje tem KVK. E qual é a meta? É manda tropa nos rally. Se tá em fúria, nós tá perto. Atenção, bando de louco, chamada de cotoco. Rally, fumo, infantaria, só rajada de pipoco. Atenção, bando de louco, chamada de cotoco. Rally, fumo, infantaria, só rajada de pipoco. Frau! Mandar um salve pra minha família, pros meus amigos Felipe Marques, Rospedê, Duga, Peixe Frito, Udilô.
Opa! Cui mandou te avisar que ele vai te empurrar, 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 empurrar. É isso aí, rapaziada. Quem gostou, mete o dedo no like. Isso aqui é Elite Warriors, porra. Elite Warriors. Então é isso aí, rapaziada. Quem tá gostando, não esquece de deixar aquele likezão pra fortalecer. É isso aí. Esse é o tal do mula. Eu pedi aí a ajuda de vocês, galera, pra tá ajudando a gente aí. Pedi pra vocês estar me seguindo aqui no Instagram. Link tá na descrição, galera. É o Wellington _ YouTube, beleza? E aqui, galera, pra vocês estar me seguindo aqui no meu canal aqui, ó, Bjorn Boruto. Galera, eu tô aqui, ó, 66 pessoas curtiram isso. Se eu não me engano, tá quase chegando a 100 seguidores. Então, galera, mano, seria top aí a gente bater os 100 seguidores só nesse vídeo. Não custa nada, galera. É só você vir aqui na barrinha de pesquisa e escrever Bjorn Boruto. Ou simplesmente clicar aqui na descrição desse vídeo e tá me seguindo, galera. Vai ajudar demais. Eu tô com uns projetos aí de começar a fazer live aqui só no Facebook. As lives de COD Mobile, as lives de Lords Mobile, seria só aqui no Face. Então, eu conto com a ajuda de vocês. E a galera que já tá aqui, eu agradeço de coração, só na humildade. É isso aí, galera, não custa nada. Geral tem Facebook, galera. Não custa nada dar aquele a seguir aí. E é isso, galera. Fui. Agora eu fui de vez. Forte abraço, galera. Se cuidem, hein?